Fala, tchutchucos! Fala, tchutchucas! Ou fala, tchutchucas e fala, tchutchucos! A ordem! Eu não sei se é tão importante, mas vamos inverter de vez em quando para que todos fiquem felizes! Eu sou o Palhaço Tchutchuco e é com muita honra e muito orgulho que eu trago mais um vídeo de animação para você! Você já está em idade de namorar? Não? Tudo bem, tudo tem a sua hora. Pode ser que você seja muito pequeno, talvez você seja um menino, talvez você seja uma menina. Mas espera, tudo na vida tem o seu momento. É que o vídeo de hoje é de um cupido, aquele que lança as flechas. Esse cupido, ele é um tanto quanto atrapalhado. Esse cupido, ele quer fazer, ele tem que fazer as pessoas, né? Se verem, se gostarem, mas ele apronta cada coisa estranha, ele é tão enrolado, tão atrapalhado. Acompanha aí, daqui a pouquinho eu volto. Thank you.
Mais atrapalhado. No final ele redesenhou lá a carinha da menina para que desse certo a flechada dele, né? Ou seja, ele reverteu toda a história ali do destino, do amor, como deveria ser, acabou não sendo exatamente como deveria ser, porque o Cupido subverteu toda aquela ordem. O Cupido aí, eu acho que ele tem um pouco do que nós palhaços temos, né? Essa coisa de ser bem atrapalhado e acabar fazendo algumas coisas darem certo, mesmo que não começaram tão certo. Tem muitas pessoas que parece que são assim, né? Que levou várias flechadas do medo do Cupido e as flechas nas costas, porque a pessoa parece que só ama ela mesma, né? Ela olha no espelho, são os narcisistas, os narcisos. É que Narciso acha feio o que não é espelho. Porque o Narciso, ele levou as duas flechas, então ele tinha que apaixonar por alguém, mas ele se apaixonou por ele mesmo, se é que ele já não era. E aí ficou nessa paixão dele com ele por ele mesmo. Então espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe um curtir, se inscreva no canal, porque assim você vai ser um tchutchuco e também uma tchutchuca oficial de carteirinha aqui do canal do Palhaço Tchutchuco. E também ative o sininho das notificações. Sempre que eu postar um novo vídeo, você já vai ficar sabendo na hora. Gente, muito obrigado, muita gratidão mesmo por você estar aqui no meu canal, por você ser um inscrito, por você seguir e acompanhar os vídeos do Palhaço Tchutchuco. Um grande beijo pra você, um forte abraço, fique com Deus, fique em paz. Daqui a pouquinho eu volto com um novo vídeo preparado com muito carinho pra você. Tchau!